estou aqui na rua Rio Branco, no bairro de São Raimundo. Como vocês podem ver, tem uma adutora rompida aqui na rua. O pessoal da Manaus Ambiental veio tentar resolver o problema, mas nunca resolve. Eles vêm apenas fazer secar a água do buraco. Esse problema já tem mais de 3 semanas e nada foi feito. Como vocês podem ver, ela está tomando conta praticamente de metade da rua. Ontem o motoqueiro quase se acidenta aqui, porque aqui também passa ônibus do transporte coletivo e rotas para o distrito industrial. Espero que com esse vídeo vocês possam ajudar a gente a denunciar esse problema para a prefeitura para que seja resolvido.